E aí, meu chapa, tudo bem? Bom, hoje eu tô aqui pra falar sobre um assunto bem triste, na verdade. E eu tava aqui, né, procurando vídeo para gravar pro meu canal à noite, e eu acabei vendo uma notícia muito triste no Twitter, e hoje o YouTube acabou com. O dia de muitas pessoas, muitas pessoas, não estou falando de 100 pessoas, não estou falando de mil pessoas, provavelmente milhões de pessoas no mundo inteiro. O YouTube, ele decidiu remover o verificado dos canais sem motivo algum, simplesmente porque era confuso. Aí, tipo, você tem o Facebook, Twitter, todas as outras redes sociais utilizando o mesmo símbolo de verificado e o YouTube vai mudar isso. Uma coisa que poucas pessoas entendem é como funciona aqui do outro lado, né? Como funciona aqui o trabalho no YouTube. O YouTube, ele meio que obriga a gente a lançar vários vídeos, né, em sequência. Tipo, não tem ninguém falando, ó, oh, Dark, você tem que fazer vídeo, senão já era. Mas Tecnicamente é assim que funciona. Se eu faço vídeos em sequência todo mês, por exemplo, eu fiz 30 dias no mês, né? Eu fiz 30 vídeos. O meu canal ele vai ser bem visto pela plataforma, ele vai receber novas recomendações, mais pessoas vão ver meus vídeos. Mas se eu parei de fazer vídeos no próximo mês e eu deixei 10 dias porque eu quis descansar, quando eu voltar e fazer um vídeo, não vai ser tão simples. Não vou ganhar visualização. O YouTube ele vai escondendo cada vez mais o meu canal até eu não ter visualização nenhuma. Então, canais que lançam um vídeo por semana sofrem muito por conta disso. Porque se você pular uma semana, na próxima semana se lança um vídeo, se não for um vídeo muito interessante que ganhe muita... as pessoas engajem muito com esse vídeo, ele não vai ter visualização. Um exemplo é o Professor Dark. O Professor Dark é um canal que ele tava crescendo muito, a gente conseguiu pegar 4 mil inscritos e aí eu parei, eu fiquei uns meses, não foi só umas semanas não. Fiquei uns meses sem lançar vídeo porque eu fiquei doente, eu tive um monte de problema. E quando eu voltei pro canal, eu tava pegando pouquíssima visualização. Aí eu comecei a trabalhar de novo todos os dias aqui, lançar vídeos aqui todos os dias. Isso ajudou, isso fez que que o canal crescesse, agora a gente está novamente ganhando, né? Subida, mas comparado ao que estava antes, se eu tivesse continuado, hoje em dia o canal poderia estar tá com 20 mil inscritos no mínimo, poderia estar tá com muito mais visualização, poderia estar tá sendo uma fonte de renda, de certa forma. E remover o verificado dos canais não é uma coisa positiva para o criador, porque o verificado ele é um símbolo, é um símbolo muito importante, porque quando você consegue o seu verificado significa que você atingiu 100 mil inscritos e essa é uma marca muito importante na carreira de qualquer criador. Tá vendo isso aqui? Isso aqui é a placa do YouTube, a placa do YouTube só vai para quem tem 100 mil inscritos. No caso essa é a placa de 100 mil, tem a placa de 1 milhão também, que quem sabe um dia a gente não conquiste essa placa também. Mas o problema nem é o fato de ter uma placa aqui ou uma placa ali, o problema é o fato de você estar tá perdendo uma coisa que você almejou por muito tempo. Então. Todo mundo deve lembrar dos seus primeiros 100 mil, e querendo ou não, aqui o trabalho no YouTube é muito pessoal. E isso é uma coisa muito importante. Às vezes eu vejo as pessoas falando: ah, qual é o problema de falar mal de um conteúdo? Qual é o problema de criticar ou falar que o meu criador não deve fazer um vídeo sobre tal coisa ou simplesmente aparecer na tela? O problema é que aqui no YouTube você não está vendo um vídeo só, você está vendo a melhor parte da maior parte dos criadores, entendeu? Óbvio que tem criadores que não estão nem aí pra isso, tem criadores que estão apenas pensando no dinheiro, que estão apenas pensando em fazer é, o vídeo que a galera quer ouvir para ganhar grana ou para ter poder político ou coisas do tipo. Mas tem muitas pessoas que estão aqui para mostrar o seu lado que, por exemplo, eu gosto muito de jogar videogame, eu sempre quis ter alguém com quem falar sobre videogame e eu não tenho ninguém aqui na minha região. Então eu venho aqui pro YouTube para falar sobre os jogos que eu gosto, pra falar sobre as coisas que eu gosto, e eu acabo encontrando outras pessoas que gostam das mesmas coisas que eu. Exemplo, animes. Pô, eu gosto muito de anime, eu assisto muito anime, mas eu não tenho tantas pessoas para interagir que gostam de anime aqui na minha região. Então, falar sobre animes é uma coisa legal, porque eu vou conhecer outras pessoas que assistiram os mesmos animes que eu, que tiveram a mesma intenção que eu, que que tiveram opiniões diferentes da minha, são coisas legais que você encontra, ou até mesmo eu gosto muito de um jogo muito específico e eu não conheço ninguém, eu gosto de videogame, eu conheço pessoas que jogam, mas ninguém gosta do jogo que eu gosto. Eu passei por muitos anos assim, porque eu gostava muito de jogar RTS, jogos de estratégia online, eu não tinha com quem jogar. E e... Mesmo os meus amigos que jogavam, eles jogavam mais counter-track, jogo de tiro, coisa do tipo. Agora, com a popularização dos jogos online, matchmaking, coisa do tipo, você tem com quem jogar. Mas pensar que a gente vive a infância toda, tipo, vocês que são de 2000, 2010, provavelmente vocês não passaram por essa situação. Isso 2010, né? Porque hoje, será que tem alguém que tem 9 anos me assistindo? Provavelmente tem gente que nasceu em 2000, e tem 15 ou até mesmo 20 anos que tá assistindo. Mas é, vocês que nasceram nessa época, que não viveram a época dos 90 e do comecinho dos 2000, que não Lembro na época do começo de 2000. Não era simples você jogar com outras pessoas. O videogame era um negócio fechado, você ficava sozinho, solitário, e você não tinha com quem interagir. Agora a gente tem com quem interagir por causa das redes sociais, por causa das coisas. Então quando alguém vem aqui, você não tá ofendendo diretamente a coisa que ela gosta, você tá ofendendo diretamente aquela pessoa. E às vezes você acaba com o dia de uma pessoa por causa de um comentário. E hoje o YouTube acabou com o dia de muitos criadores que trabalham com isso, que dão a vida por isso, e que muitas vezes estão passando por burnout, né? Que é trabalhar demais ao ponto que. Tipo, o cara explode, né o cara não aguenta mais é, se esforçar tanto pelo trabalho. É muito difícil. Às vezes a gente tem uma rotina de mais de 18 horas por dia para fazer produção de conteúdo e isso tudo, às vezes, não é recompensado. Na maior parte das vezes, não é recompensado. E quando é recompensado, você tem que pagar um monte de imposto pro governo. Enfim. Eu gosto muito de fazer vídeo, eu gosto muito de poder conversar com as pessoas, eu gosto muito de poder trazer esse conteúdo para as pessoas, porque falar para vocês, a vida, se eu fosse escolher ser professor ou até mesmo ser psicólogo, que é a minha profissão, minhas duas profissões, no caso, né, porque eu tenho as duas faculdades, teria sido 100% mais fácil, teria 100% menos estresse, eu não passaria por nem um pouco dos problemas que eu passo hoje em dia. E tipo, você pensa, ah, o Dak, ele se dá bem, ele tem muita visualização. E esses dias eu falei que ia fazer uma conta no Twitch, né, para ver se eu conseguiria fazer strings por lá. E principalmente porque agora o Prime da Amazon tá muito bom aqui no Brasil, né? Então muita gente tá com sub sobrando, basicamente, pra dar. Então eu ia fazer uma conta na Twitch e o cara pegou e me chamou de capitalista, falou que tinha que deixar isso pra outras pessoas. Mas sei lá, eu não me sinto um youtuber grande, eu não me sinto um streamer grande e eu também não, não ganho para isso. E o pior de tudo, né? A sofrência que a gente tem que passar com legislação. Eu vou ter que abrir um monte de coisa agora, né? Vou ter que ir em contador, vou ter que fazer um monte de coisa de legislação que eu sou obrigado a fazer, que eu não sabia. Ter que pagar um monte de multa, pagar uma grana violenta. Eu nem sei como que eu vou fazer isso. E tudo isso só porque eu escolhi fazer vídeo pro YouTube. Então. É complicado, é tipo, do, do, de todos os lados estão te bombardeando. Seu público tá te bombardeando com críticas, às vezes te xingando por qualquer motivo, que seja óbvio que 90% do público é pessoas que estão querendo o seu bem, que estão te amando, que querem que você continue ali, que vão assistir seu conteúdo. Mas 10% ou 5%, se você tem 100 mil visualizações, ter mil pessoas, 1%, já te xingando e te perseguindo na internet já é muita coisa. Mil pessoas, cara, é muita coisa mesmo, é. Basicamente a sua escola inteira, o seu trabalho inteiro, te perseguindo, te enchendo o saco. Então é complicado. E do outro lado tem a plataforma do YouTube que sempre tá te esmagando, sempre te jogando contra a parede, por vários motivos aleatórios, que você não tem nem culpa. Às vezes, sei lá, um cara abusou do sistema, por causa que o sistema tem falhas e o YouTube pune em geral todo mundo por causa disso. O YouTube faz isso, né? Tipo, alguém fez uma coisa aqui, abusou do algoritmo para qualquer coisa. Em vez deles mudarem o algoritmo, né, ou pedirem desculpas por terem feito esse erro no algoritmo, eles punem todos os criadores, né? Como é o caso agora que tá acontecendo com os canais que que falam sobre política na internet, que falam sobre é, tretas e coisas do tipo, esses canais estão caindo bastante, principalmente tomando desmonetização. E a culpa não é deles, né? A culpa é, é da plataforma. Do outro lado, o governo sempre te metendo a porrada e coisas do tipo. E é, é isso aí, cara. É isso aí que é a vida adulta, no caso. A vida adulta é muito difícil, falar para vocês. Muito difícil mesmo. Se você tem 18 anos, você pensa, caraca, mano, eu quero muito trabalhar, ganhar meu dinheiro, viver sozinho, mano. Não pense assim, sério. Aproveite o máximo possível a época que você tá com seus pais. Acredite, isso vale a pena. E não importa, cara. É muita dor de cabeça que você vai sofrer. Muita dor de cabeça. Infelizmente, né? Não era para ser assim. Eu acho que a vida das pessoas tinha que ser mais positiva, mais tranquila. Mas aqui no Brasil, pelo menos, não é. E hoje, mais um dia triste aí na história dos youtubers que sofrem, que estão aí fazendo vídeos 24 horas por dia para chegar no final do mês e ganhar mil reais. E agora eles acabaram perdendo a sua verificação também. E cada vez mais. Vai fe... O funil vai afurilando, sabe? E a pessoa é cada vez mais pressionada contra a parede, pressionada para fazer ter resultados, conteúdo caindo, desuso. Às vezes nem é culpa dela, é culpa da própria plataforma, por qualquer motivo que seja. O YouTube é uma ótima plataforma para você começar, né? No começo eu lembro que ele era bem pior, hoje em dia ele está bem melhor nesse aspecto. Ele é democrático, você tem a oportunidade de crescer, qualquer pessoa pode vir aqui e crescer muito, isso é ótimo, maravilhoso. Mas não devia ser tão sofrido assim. Eu acho que deveria ser mais justo com as pessoas, sabe? De qualquer maneira, é isso aí que eu tenho para falar para vocês, meus amigos. E, bom, 9h29, vamos esperar 10 minutos, porque senão o YouTube não vai divulgar esse vídeo para vocês. Esse vídeo, eu tô fazendo ele aqui, ele não vai ganhar nada. As pessoas vêm me xingam falando que eu faço vídeo por 10 minutos porque eu quero ganhar dinheiro. Mas esse vídeo não vai render nenhum real para mim, principalmente porque esse canal nem é monetizado. Mas tem que ter os minutos básicos para crescer. E é isso aí. Complicado, claro. Muito triste. Muito triste. Muito desanimado com essa situação toda. Eu nem sei o que que... Por sorte, não me atingiu, né? Então a gente não vai perder a nossa monetização. Aliás, nossa monetização vai se manter normal. O que não vai sair é o verificado. Por sorte, a gente vai manter normal o nosso conteúdo. Mas tô triste pelas pessoas que perderam. Bom, obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Até depois.